Vem, vai começar a consertar PC agora? Ai, ai. Gente, se vocês acharam o Microgênios que eu recuperei aqui no vídeo anterior, um clone de NES, vamos usar uma palavra aí conhecida, obscuro, eu lhes apresento. Deixa eu abrir. Aí, ó. Olha o slot de 60 pinos ali, ó. Isso aqui, gente, é um clone de Nintendinho. Muito doido, por sinal. Tem alguma coisa solta aqui dentro. Muito louco, por sinal. Os controles são muito parecidos com o do PS1. Vamos só ver se ele funciona. Clone de Nintendinho é clone de Nintendinho. Deu imagem, sou bom, rodou. Os joguinhos do Nintendinho é alegria garantida, né? Seja ele um Phantom System, seja ele um Dynavision 4, seja ele um Polystation. Jogos de Nintendinho são sempre diversão garantida. Vamos dar uma olhada como é que tá isso daqui e ver se ele tá funcionando. Ele tá sem fonte e sem a pistola que acompanha ele. Tá aqui, galera. Eu vou ligar aqui esse clone, esse mega aqui de computer, pra vocês verem que ele tá com problema na imagem, tá? Ó, isso aqui parece problema de slot. Até dando uns briquezinhos aqui, mas eu já limpei bem o slot. Ele não tá de tudo parecendo que é o slot, não. Pode ter mais coisa. Esse teclado estranho aí, ele devia vir com um cartucho específico para as aplicações, né, para fazer ele funcionar como se fosse um computador de 8 bits. O áudio parece que tá bom, só tá com esse problema na imagem. Esse problema na imagem independe, opa, independe do cartucho que você usar, tá? Deixa eu pôr um outro cartucho aqui. Esse piorou um pouco, não tava tão ruim assim, não. Aí, o melhor que fica é isso aí, tá? Então eu vou fazer o quê? O que que eu vou fazer? Eu vou continuar desmontando esse negócio aqui. Vai. Vou olhar. Primeiro eu vou tentar achar o processador dele. Inclusive eu já testei aqui os controles estão funcionando. Você não vê que bizarrice, ó. Aqui no Battletoads, ele dá um slowdown na hora que começa a funcionar o jogo, tá? Opa, não entrou. Enfim, eu botei aqui para rodar o jogo ele até funciona, os controles estão funcionando, mas a velocidade fica bem baixa durante o jogo. Olha aí, ó, chip gota. Maledetaço! Ou seja, se não tiver nenhum problema de trilha, nenhum problema de solda, ou de algum problema de alimentação relacionado a esse lado da placa aqui. Ó, tem mais um chip aqui, ó. É, não tem o que fazer, tá? Chip gota é chip gota. Se tiver que estragado esse bagulho aqui, ou esse bagulho aqui, não dá pra fazer muita coisa. Vamos fazer uma limpeza.
Vamos verificar as soldas aqui do slot, vou limpar bem o slot. Vamos ver esses capacitores aqui se estão ok. O cristal, bem que o cristal ou funciona ou não funciona, né? E vamos ver se a gente bota ele para rodar. Esse aqui era o legítimo engana-trouxa na época, né? É que nem o PlayStation. Você ganhava um PlayStation, achava que tava ganhando um PlayStation, era um 8-bits, Nintendinho. E aqui, comprei um computador pro meu filho, com videogame junto, e é um clone de NES. Mas vamos falar a verdade, né, gente? Clone de NES é clone de NES, quem não ama, quem não gosta. Por mais esquisito que seja, é Nintendinho, é Famicom. Vamos testar o bichinho agora? Galera, aí está. Eu já testei os dois controles estão legais. Vou usar só um deles aqui agora para mostrar para vocês. Então, o que foi feito? Foi feita uma limpeza, uma ressoldagem do slot, tá? E trocado alguns capacitores. Eu ressoldei o slot, ele até voltou às cores normal, saiu toda aquela sujeira da tela. Mas ele ainda resetava, travava, eu troquei os capacitores, parou, tá? Então vamos ver aqui, vou pegar primeiro o Battle Toads, só para vocês verem a diferença na imagem. Deixa eu iniciar a captura aqui. Vocês já vão ver que ele tem até uma imagem bem bacana. É legal, é o clone mais diferente que eu já vi, gente. Tem clone de Nintendo de tudo quanto é jeito, né? Ele tem uma imagem bacana, tem um som legal, tá? E funciona direitinho. O controle é gostoso, né? O controle é uma imitação do PS1, do PlayStation 1. Então não tem como ser ruim. Aí, ó, funcionando direitinho agora. Antes estava dando um slowdown bravo aqui. Ui, já tô apanhando, cara. Aí. Beleza. Então tá aí. O teclado eu não tenho como testar aqui, deixa eu dar um pause. Porque eu acredito que vem um cartucho exclusivo com os aplicativos para uso do teclado, mas o reset está funcionando. Aperta o reset, ele funciona. Vou testar mais um cartuchinho aqui. Olha aí, ó, funcionando direitinho. Agora ele pega sempre de primeira, limpei bem o slot, ressoldei ele, troquei os capacitores. E ele tá funcionando legal. Esses gráficos desse jogo são muito legais. Tá aí, minha gente, funcionando direitinho, tá?
um clone bem diferente do Nintendinho. Eu agradeço mais uma vez a companhia de vocês, vocês que estão sempre aí conosco no canal. Se é a sua primeira vez, deixa aí seu joinha, se inscreve no canal se você gostou. Obrigado a todos por acompanhar meu vídeo e até a próxima oportunidade, onde vamos resgatar mais um console antigo.